Agora são 8 horas e 7 minutos em Campos, voltamos com o Folha no Ar ao vivo aqui pela Folha FM, em 98,3. Emissora do grupo Folha da Manhã de Comunicação, lá no Face, no YouTube, no Instagram. No Face você pode é, interagir com a gente aqui mais rápido. No Instagram também a gente vai lá, dá uma olhada aqui, mas no Face a gente está aqui, antenado aqui em todos os comentários. Então, os flamenguistas, como Mário Filho, perturbando aqui também, pode ficar tranquilo. É, tem que comemorar, né? É uma vez ou outra que vocês ganham, então vai. É, mas vamos lá, nós voltamos aqui com o nosso programa hoje, tendo a honra de receber aqui o, o Alain Barreto, né? o Alain de aí, vereador Alain de, de São João da Barra, hoje presidente da Câmara Municipal daquele município, conversando com a gente aqui. É, como o Rodrigo falou, vamos inverter é, a ordem aqui do da pauta já que a gente comentava no início. Vamos focar agora na eleição 2024, esse cenário todo né, do, do, da eleição eleitoral, claro que respeitando a Lei 9.506, aquela que... Né, é, aliás, o senhor faz programa de rádio também, não faz? Não. O que eu vejo é só as fotos ali sempre com o microfone, tem que ter... E é claro, é evidente uma... que é só uma solidariedade. é rádio tem uma lei muito específica para a rádio com relação à eleição. É diferente de jornal, que não é um autor, é diferente também, parecido um pouco com televisão, porque a gente não tem mais. Então tem que estar sempre atento aí. É. É, fala, ah, vezes. eu sou pré-candidato. Não, não é não. Tem vontade de ser, porque senão você acaba pagando uma multazinha aí é. antes. Da e as leis estão aí né Uia, severas não fala não para rádio então é um, é um e tem que cumprir acabou não vereador bom vamos voltar a conversar com o senhor mas só me permita antes aqui Alan teve um, um acidente lá um, um incêndio é, lá no Porto do Açu a gente está acompanhando aqui é com um navio é, que está ancorado ali no no Porto já tem aqui mais informações é uma explosão causou um grande incêndio em um navio lá no porto do Açu em São João da Barra é o um navio é, Scandibúzios, acho que de bandeira norueguesa pelo que eu pesquisei aqui é, por volta das três horas da madrugada nessa sexta-feira a equipe do corpo de bombeiros está no local ninguém ficou ferido né é projetado para construção submarina e colocação de tubos esse navio né então, é, em nota, o Porto do Açú informou que o incêndio atingiu a embarcação e atividade em suas imediações. Então, portanto, está aí. A gente acompanha aqui qualquer novidade a gente traz para você. Eu falei também, Rodrigo, só antes de pedir a você para abrir o bloco, né, é que o, o Weiner Teixeira é, ontem. Eu, eu mandei para ele uma demanda aqui que a gente havia recebido dos enfermeiros e ele nos respondeu prontamente como sempre é, eu perguntava sobre é, os enfermeiros alegam que não receberam o piso nacional e que existe um, uma um, uma lei inclusive repassando aí valores para o, o município de Campos, na ordem de mais de um milhão de reais. Perdão a voz aí. Ele afirmou que os valores ainda não foram depositados e que toda uma série de dúvidas existentes estão sendo esclarecidas e a secretaria está à disposição. Rodrigo, por favor. É, a gente vai inverter aí, né, que a gente tinha é colocado lá na programação, porque a gente acabou falando um pouco sobre já... Essa relação mais política. E aí eu queria saber do Alan como que o Alan tem avaliado lá a Carla Capucci, a questão da popularidade dela, como que ele visualiza para 2024 se ele acredita na reeleição dela, né? E, e também se é, se ele fosse, por exemplo, convidado a ser vice dela, por exemplo, que a gente não sabe quem vai ser o vice de Capucci ainda, de Carla Capucci se né? se Alan estaria disposto a isso, ou o seu foco continua sendo a Câmara? É, eu avalio é, muito bem o governo da Calacapute né, da prefeita é, é, vem fazendo é, muita coisa pelo povo de São João da Barra é, é, atendendo às demandas é, ela pegou também uma fase assim uma fase boa porque a ex prefeito também deixou recurso em caixa né e ela deu continuidade às obras que estavam paradas, né? muitas obras paralisadas. Então, avalia a prefeita Carla Capucci, é, tá muito bem em São João da Barra, muito bem avaliada, avaliada pela população, é, por nós vereadores, sempre atendendo muito bem, muito solidária, muito sincera, né? é, gosta de tratar. E cumprir, ela avançou muito. O município nosso vem avançando e a prefeita Carla Caputo está de parabéns e ela sempre pode contar com o meu apoio. Você acha que ela então se reelege? Para mim, ela vai se reeleger, ela merece né é, é mais quatro anos, se Deus quiser. Né? E, e eu vejo ela muito bem para a reeleição dela. Né? Lógico que a gente tem que respeitar os adversários. Né, tem a família da Waire, que é muito forte em Sonho da Barra. Tem o um Eliso Rodrigo, que tem um sonho também de ser prefeito, com apoio do, do Rodrigo Bacelá, deputado, presidente da LED Então, assim, tem três segmentos ali, né, mas eu acredito muito na reeleição da Carla Capucci e, e estarei junto com ela. Você não vai pedir, antes de, de falar da eleição, você não vai pedir nota, não, Rodrigo? Pro... Você, você, que é <laughs> Não, porque na verdade quem é o especialista aqui na nota é o Aloysio. Abriu Barbosa. Né? E é, a gente sempre pede uma avaliação, né, no caso em nota, né? Às vezes tem gente que não gosta de dar nota, mas a gente aperta daqui, dali. Qual a nota que você dá hoje de zero a dez? Sendo zero terrivelmente ruim 10, dez excepcionalmente bom, o governo da, da Carla Capucci. Eu, sinceramente, eu vou dar um 10 para porque do jeito que o município vem avançando, né, lógico que tem muita coisa a fazer, mas ela em pouco, mais de um ano, à frente do Poder Executivo, né, a gente vê a diferença que São João da Barra está é, é, acontecendo. Né, as coisas estão acontecendo. Né, é muito prazeroso a gente fazer parte de um governo que as coisas acontecem. Né, e, e tem muita coisa boa por vir ainda, e eu dou um 10 a ela né, por tudo que ela fez e vem fazendo né, em um, um pouco mais de um ano de mandato, é, é muito pouco tempo, a gente pensa que um ano é muito mas na política, porque uma licitação ela demora tem a parte burocrática né, e então eu dou um 10 a prefeita Carla Capuz. E para a equipe dela, o secretariado como que você avalia? Tem secretários ali que, que é do ex-governo também tem um de secretário dela é, é lógico né, que sempre tem um secretário que a gente tem mais afinidade, né, mais contato. Né, mas a equipe dela de, de administração da prefeita, ela capuz, é boa. Né, tem o, o secretário de fazenda, o Neto, a procuradoria dela é muito boa também. A administração. Né, então, assim, tem o secretário, tem o Alexandre Rosa. A Câmara tem um bom diálogo então com os secretários? tem nem com todos né porque tem alguns que é, que é um super estar. mas quer, assim quer denominar quer dar nome aos bois ou eu prefiro não vou dar nome? mas assim não. É, a prefeita sabe né é, eu também eu cobro né eu cobro dos secretários é, é porque na verdade a gente né? assim, não pode deixar de fazer certinho porque tipo assim, a gente sabe que os secretários eles acabam sendo Automaticamente vistos também como possíveis candidatos. Né? Ou seja, e muitos, e muitos ali, inclusive, que são secretários, desejarem em algum momento estar na Câmara. Né? Então, mas... tem também, de uma certa forma, é, por mais que tenha esse. Vamos dizer assim, a pacificação pela governabilidade, né? Você tem uma boa relação governo e Câmara, quando se trata também, sabe que né, é. o cara, às vezes o secretário lá, né, ele tem as prioridades dele, porque ele também quer, quer estar Jog... na Câmara. É, o jogo é jogado, É, tem o um secretário é porque tem né, Sim, esse jogo, mas a secretária de educação é excelente, a Angélica Rodrigues, né? tem o um secretário de Pesco, ex-vereador, ex-presidente, Luiz Siqueira. A, a gente manda as demandas, uhum. então a gente vê que São do Bem, o Rodrigo Machado, secretário de, de transporte, então, a equipe é boa. Saúde tem algum. É Sinceramente, tem uns dois, três secretários ali que tinha que reaver. Né? Mas desceu, assim, desceu quem do... é a prefeita é a Carla Capucci é escolha dela. Né? E tinha que descer do salto? Tinha, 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 tinha. Mas assim, a gente, né, a gente faz parte do grupo e nem todos os dedos da nossa mão é, é, são iguais. Né? Então, a gente respeita a escolha da prefeita. Não tô, né, é uma crítica construtiva, Sim. Né, sempre para o melhor, para a nossa população, E a escolha da prefeita, e eu respeito a escolha da prefeita Carla Capuz. Em relação ao. A vice, porque a vice, já tem um nome hoje definido, assim, pelo Sim, que você tem, tem vários nomes, né? Seu é... nome foi cogitado em algum momento? Eu me coloco também à disposição da prefeita, mas assim o nome assim que que hoje está muito forte em São João da Barra, né? Assim, a informação não ouvi isso da prefeita uhum. Carla Capuz, deixar bem claro. Minha opinião e o que eu ouço. O vereador Chico da Quixaba, que é líder do governo, já foi vice-prefeito, está no seu terceiro mandato é, desde 96. É um, um cara né, muito conhecido, um cara povão. E eu vejo Chico da Quixaba com muita chance de ser o candidato, né? O, o escolhido. Eu não vou falar é, candidato. É verdade, o escolhido da prefeita. É é, Carla Capucci, né? Possível nome para ser o vice prefeito. Hum. Ele já foi vice no governo Neco, não é isso? Não, ele foi o vice de Betim ah, tá. de 2001 a 2004. Foi Alexandre Rosa. Alexandre Rosa <laughs> do Shopping, né? Inclusive naquela época, Chico não usava chinelo. Ontem, ontem Carla Caputi postou um, um, um vídeo com ele na ambulância é, lá para Quixaba e inclusive eu reparei logo no chinelo, ele tá com o chinelo. Já? Não, o Chico agora anda de sapato, ele tá ah, bem, é? rapaz. Tá elegante, rapaz. Bicho, e ele quando, vai viajar, quando ele vai viajar, ele quer ficar comigo no quadro Brasília, ele só fica comigo. Rapaz, a gente ele... ajudava. Pra você ter ideia, naquela campanha de Betinho com o Chico, a gente ajudava no No palanque, como locutor. É, depois Betinho tentou colocar ali peçanha com os 2004 2004 aí ele foi onde a primeira eleição de Carla Machado onde ela foi meio chico vencedor mas chico é um cara sensacional e, é, e, aliás ele falou um do... bom nome para vice hum. tá um bom nome hum. e... e ele ficou chateado com você não quando naquela época lá do quando você porque ele seria o nome para vice-presidência né quer dizer para presidência da câmara é. não ele ficou assim meio é, é estremecido um mês só, porque ele não tem como zangar comigo, nem eu com ele. É um cara que. É um ícone da Política de São Joanense. O cara está desde 96. É, tantos já se passaram ali. Você vê que ele é sempre muito bom de voto. É um cara povão. Foi o segundo vereador mais votado no último preto. Ficou 12 anos afastado e vem logo e ele já chega chegando, não tem? Aquele ditado que aquele político que. Então é um bom nome para vice, o Chico da Quixaba, sim. É, é, lógico que a prefeita Carla Capucci, com a sua equipe, né, que vai determinar isso, mas é um bom nome, Chico da Quixaba como vice. Uhum. E você acredita, Alan, que pode acontecer, a exemplo do que aconteceu em Campos, é, uma união dos grupos de... Lá a gente tem, como você falou, o, o Elísio, que tem uma ligação muito forte com o grupo do Bacelar. E o Franks, que tem uma ligação muito forte com o grupo do Bruno da né E aqui em Campos houve um certo alinhamento dessa pacificação. Inclusive, é, o próprio Rodrigo revelou que a ida do secretário Bruno, de Bruno para a Secretaria de Habitação, passou também por esse acordo de pacificação, que é muito maior do que só aqui campos Campos. Né? Você acredita que essa pacificação pode acontecer lá para tentarem. Porque o próprio, próprio Bruno já falou nesse programa que não acredita que. Que a oposição, ele acredita que a oposição em algum momento vai ter que se unir se quiser lutar contra a máquina, vamos dizer assim, São João da Barra. Você acredita que essa pacificação pode chegar lá, essa relação, e, e de uma certa forma representar algum risco para prefe, a prefeita? ver essa pacificação né, entre os da Oire e, e Bacelar, né, que tem dois representantes muito fortes lá, que é o Frank Zareia, vereador. Está no seu quarto mandato é, é né? e tem o Elísio. Posso, pode sim se unir né? para fortalecer a oposição. Né? Que aí fortalece, né? porque aí vai unir duas forças. Uhum. Que lá sempre tem três frentes. Né? Juntando essas duas frentes né? para concorrer com a atual prefeita, aí pode endurecer também. Né? A gente não sabe, porque a uhum. política muda muito. É, a gente não sabe o, como que vai ser essa conjunção, é. tá mas assim, um meio pode ser indo mas pleito, se né? unir, né, sempre que não vai ser uma eleição fácil, nenhuma eleição é fácil, né? todas as eleições, quem vai para as urnas, né, quem já foi eleito, quem já disputou que não conseguiu também sabe como que é uma eleição, né? voto a voto, eleição árdua, né? é muito disputado não tem eleição fácil, então não pode nunca dar fazer a parte do outro, dar a colher de chá né? uhum. isso aí é igual o futebol se o time estiver ganhando de 3 a 0 faltando 5 minutos puder fazer o quarto, faz porque a gente não sabe o resultado final só quando o juiz apita que a gente sabe e aí você acha que então, nesse, a entrada da caput e a liberação de, desse, das emendas, tudo isso também trouxe uma oxigenação para o mandato de vocês, vocês acham que vocês é, conseguem, conseguem é, aí, se estão conseguindo fortalecer e mostrar trabalho, até para se fortalecer também para 2024? Sim, dá para dar. É, é, essa questão da, das emendas impositivas, do bom atendimento, bom relacionamento Câmara e, e, e Executivo, sim, a, anima. Eu agora eu, eu vou ser bem sincero, um ano e quatro meses eu não tive mandato. É, depois que a prefeita Carla Caputo por isso que eu dei um 10 a ela porque agora eu estou sentindo o prazer de ter um mandato e atender a população né? Gruçaí principalmente meu reduto onde eu moro né? desde criança você me conhece sim, né sim. A gente ah, acompanha esse desgaste que você essas... é, é, a gente é recebido. muito cobrado pois é uma responsabilidade muito grande eu que disputei três eleições e, e só venci uma né eu disputei em 2012 2016, 16. né? Fiquei na, na primeira supremência e em 2020 fui eleito, mas em duas eleições eu fui o mais votado de Gruçaí né? Mesmo tendo três vereadores de mandato na eleição de, de 16 e 20, que era na época Aloísio Ronaldo, Nossa né? Hoje, o Ezeel né? em 16 eu fui o mais votado. Porém, não fui eleito, mas assim, o, o povo de Guçaí a população estava querendo sim uma mudança. E eu queria, eu quero ser a mudança, né? eu quero atender a população. O carinho que, que os eleitores né? e o carinho que Guçaí principalmente, eu tive voto no município, em todos os distritos, eu tive voto. Mas o carinho da população de Guçaí para comigo, eu quero retribuir atendendo mostrando trabalho, reivindicando melhorias para as ruas, para as praças, atendendo a população, a demanda. E agora eu estou tendo prazer. A prefeita Carla Capuz, por isso que eh, eu admiro muito o trabalho dela, porque ela está dando condições da gente fazer o que nós fomos eleitos para fazer. Porque eu sou um funcionário do povo. Eu fui eleito para representar a população. Então é prazeroso quando a gente consegue é, colocar uma emenda, ser atendido. A rua da Omega Tour é a única empresa de ônibus que nós temos dentro do município de São João da Barra. É 100% São Joanense. E uma referência, né? É uma referência. Ali, tá ali. É, é... Eu fiz o um pedido à prefeita, Carla Caputti. Ela foi ali, calçou a rua de tantos e tantos anos. Né, o proprietário ali, os proprietários, Carlinho da Omega Tour e Dona Sandra, sempre me cobrando e na última eleição eles me apoiaram. Né, Alan, Passou tantos vereadores, o ônibus sai limpinho da garagem. Quando tá chovendo, até os passageiros, eu sou um dos passageiros. Uma vez eu fui pegar o ônibus, uma excursão, pé cheio de lama, o ônibus já saía limpinho da garagem. Quando pegava a rua. Aquele lamaçal e outro, consegui atender ali, não atender especificamente a Ângelo Eu estou dando referência uhum. da rua, porque ali existe vários moradores, né, todo mundo faz uso. A rua da Pequena Isa, né? a rua de Jorge Eletricista sendo calçada. Então é prazeroso hoje estar vereador e representar a nossa população. Para isso uhum. que eu fui eleito. né, Eu não estou calçando rua, é, colocando emenda. É, agora vai começar agora esse mês a emenda impositiva minha, é, a reforma do posto de saúde, o PU, do outro lado da lagoa. Né? É. Então é prazeroso estar tá podendo atender a população que o carinho que eles tiveram comigo nas urnas. E é o papel meu e eu sou um funcionário deles. Tá certo. É, Cláudio. Não, olha só, me permita, vereador, rapidamente interromper aqui essa... Da entrevista, porque o, a gente está recebendo aqui algumas imagens, através do, do Beto também, lá do, do incêndio do, no, no navio. E me parece que a coisa não é tão pequena como, pelo menos eu imaginava no, no começo aqui da informação. É um pouco maior. E a, as equipes do, do Corpo de Bombeiros é, estão trabalhando no local agora. Não há ninguém ferido, mas parece que em termos de proporção do incêndio, não dá para dimensionar, mas é um, é um pouco maior do que se imaginava que seria aí no, no começo da informação. A gente continua acompanhando, né? e até o momento, graças a Deus, não tem nenhuma informação sobre nenhum é, tripulante ferido. Esse navio, ele é de... É, é, prospecção, né? ele faz esse... É, é, isso, é, aplicação de, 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 de encanamento para exploração do, do petróleo, gás, uhum. essa coisa toda. O Vereador, nessa coisa de política, é aquilo que você falou: é, né, tudo pode acontecer, tem, ou até mesmo nada, né? também pode continuar do jeito que está e pode seguir. É, nessa esteira aí, eu não sei como é que fica hoje é, a avaliação sua com relação ao presidente da Assembleia Legislativa colega seu de, de poder legislativo na proporção estadual é, Rodrigo Bacelar como é que você vê e como que é na realidade como você disse ele teve um, uma votação boa expressiva até em, em comparação à votação da Carla que você falou para deputado estadual lá no município e, e como que você vê a interferência dele a participação dele? Indicando o um nome, participando da eleição, como é que é esse relacionamento dele lá na sua visão? O é, nome Barcelar é, é, é muito forte, né? É, o deputado presidente Rodrigo Barcelar, presidente da Lerge, é, né está aí em ascensão, né você vê que foi eleito em, em 18 e agora passou. Né? quase chegou aí a 100 mil votos né? se eu não me engano foi no então está em ascensão e o nome dele aonde se ele né fazer a do é aonde o velho ditado é né? aonde ele coloca a mão sempre vem muito forte então assim ele é muito bem avaliado também São João da Bar né? você, você também você já fez campanha para ele não já não nunca não, fez nunca tive. nunca teve ligação com ele não não nem nos, antes de você ser vereador? Não, sempre assim, eu tenho um bom relacionamento com o Rodrigo, mas nunca apoiei, nunca fui ligado nunca reunião, ao grupo. Não, não. Mas se, eu tenho contato com ele desde antes de ser vereador, né, em 2019, 2020. Eu acho que eu fui uma vez na Lerge, né pedir alguma coisa relacionada ao município de São João da Barra. Né, porque quando, mesmo quando eu não era vereador, a gente sempre já estava buscando. Né, em e ajudar e a população né, de Sérgio Barra. Entendi. Alan, é, só voltando a falar sobre o tabuleiro, v você pretende voltar, a, claro, né, para a Câmara mas você pretende colocar de novo seu nome à disposição para a presidência da casa, se você reeleição? Sim, eu coloco meu nome à disposição, à disposição da prefeita, Carla Capucci. Né, é, vou. Lógico, primeiro a gente tem que tratar da eleição municipal, depois né, do próximo bienio. É, me coloco à disposição. Eu sou grupo, sou parceiro. Gostou é, da presidência, então? Sim, a gente é uma responsabilidade, a gente ser gestor, quando a gente mexe com, com dinheiro público, né? É, tem o, temos que prestar conta, temos que fazer a coisa certa, seguir as leis. Né, por isso que eu quero também agradecer. Uh, aqui está a presença aqui do meu diretor da Câmara, o Klaus Lisboa, a toda a minha equipe da Câmara, a né, minha procuradora, doutora Amanda, a, a SUB, é, né, é, a toda a equipe, porque sozinha a gente não faz nada. Uma boa administração, né, uma boa gestão, cada um tem um modelo de gestão, mas uma boa gestão. Você tem que ter equipe, tem que ter pessoas comprometidas. E eu agradeço a toda a equipe da Câmara que tem me ajudado, né? o administrativo, porque eu sou o presidente, mas a gente tem os conselheiros né? para a gente fazer a coisa certa. E eu estou gostando sim de ser presidente. Estou gostando bastante. Gosto, então. é. Se tomou gosto, né? Aí já é. era. É, porque e às vezes tem um cara que tem o dom para essa coisa também, né? De ser vereador, como o Chico pé no chão lá, daquele jeito dele, e, e, e muito é, prestigiado pela população, muito querido pela população. E tem, e tem aquele mais burocrático também, que gosta mais do... do, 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 do de executar. Todos eles gostariam de executar, né? Todo é. vereador, Pena que cada Esse um faz a política do, do da sua particularidade né e o intuito sempre é de representar nessa porque essa agora, nessa agora a gente teve um só que saiu para o secretário e voltou né é foi o vereador Julinho Peixoto ele Isso. saiu foi e a suplente né a Joyce a Joyce Pedra muito comprometida também muito uma pessoa do bem passou lá um período com a gente acho que nove ou dez meses né? Deixar um abraço também para Joyce aqui. Como diz Aloysio, falando dele aqui de novo, é, tem aquela história de, de combinar com os russos, né? Eu acho que você combinou com o seu pessoal, tá todo mundo aqui, ó. É, Caroline, Silva, São João da Barra nas melhores mãos, presidente que tem feito aí a diferença. Ah, é, você viu aí? Não me perdi na entrevista. Não ah, aqui, os Dauzi Schwab, não é isso? É, bom dia, parabéns ao Alain de Gruçaí, presidente da Câmara de Vereadores de São João da Barra, ter feito um trabalho de excelência no seu primeiro mandato. É, tem mais gente aqui. O Zé Vitor Silva falando, dando um bom dia também, satisfação muito grande ver a nossa praia de Gruçaí representada na bancada com os amigos de infância, Alain e Rodrigo. É um abraço aí né, a todos os comentários aí, o Zé Vitor, conterrâneo também, né, Rodrigo? Sim, sim. A gente é praticamente ali é nascido, criado Todo junto. Né, e, e Gruçaí, né? Está é, sendo bem representado e, e a, a prefeita também Cala Capucha é de Gruçaí. É, sim. É, é por isso que eu vi até um comentário no grupo lá ontem, uhum. falando assim, nossa. É Grosso aí tá tomando conta de São João da Barra, é, mas não é assim. A gente representa todos os distritos, né? A importância, né? E o carinho que a gente tem com toda a população, né? De ponta a ponta é da Quixaba, Atafona, né? Somos todos é, do município maravilhoso de São João da Barra e Campos também a cidade vizinha aqui, irmã, né? É muito importante essa essa ligação. Perfeito. Bom, fechado esse bloco então, Rodrigo. Fechado, depois a gente volta para falar um pouquinho, né? Sobre essa relação também com, com essa viagem que foi feita recentemente à, à Brasília para tratar sobre o avanço do mar de Atafona, que é uma coisa que as pessoas sempre... Né, é um problema antigo, não é um problema fácil de ser resolvido, mas a gente tem visto pelo menos uma união. Né, e mais uma vez foi o que a Alan falou, né? É, a, essas diferenças políticas quando é no interesse maior, como é o caso de Atafona, né? Todos os vereadores foram juntos com a prefeita Carla Capucci a Brasília, sentaram lá junto com o Murilo Gouveia, junto com, com o ministro, junto com o Bruno Dalari, que é secretário de estadual de Habitação, e é isso que se espera, é isso que a população espera, né? Que política, é, né? vamos dizer, disputa política eleitoral aconteça realmente quando o momento for oportuno, mas quando a, a proposta é para se discutir desenvolvimento e, o, e melhorias para a população, o que se espera é que todo mundo esteja realmente unido. Né? Então, acho que foi um exemplo disso que aconteceu recentemente, e a gente pode falar mais sobre isso no próximo bloco. Perfeito. 8h37 em Campos, pausa rápida aqui no Folha no Ar, Voltamos já já no oferecimento de Proteus, Unimed Campos Laboratório Plínio Bacelar e Vacina Plínio Bacelar. Não deixe que o lixo se torne um problema para a sua.